Bom dia, queridos. Quero saudá-los com a graça e com a paz do nosso Senhor Jesus. Amém. Alegria estarmos juntos aqui, privilégio. Podemos aí meditar na palavra de Deus um pouco mais, aprender um pouco mais, né, da palavra de Deus. É uma bênção. Eu queria começar perguntando para vocês uma pergunta. Lembrando que a nossa salinha aqui, por mais ampla que seja, é uma salinha de EBD, de Escola Bíblica Dominical, então a gente pode participar. Prazer tê-los aqui, viu, irmãos? Menina de vocês é uma bênção aqui na nossa vida. Toca muito e abençoa muito, viu? Sejam bem-vindos. Fazer uma pergunta, né? Nós somos uma sala ampla, mas a gente pode participar, tá? Então não é uma pergunta retórica. Eu adoraria poder ouvi-los. Qual o lugar mais rico do mundo? Os céus, cemitério. Ela assistiu o mesmo vídeo que eu. O lugar mais... E é muito bom, por isso que eu estou dividindo com vocês. O lugar mais... Teve gente que diz Dubai, diz Catar, diz os Estados Unidos, diz os céus. É uma pergunta, não é uma resposta teológica muito boa, né? Mas é uma pergunta que leva à nossa reflexão. Qual o lugar mais rico do mundo? O lugar mais rico do mundo é o cemitério. Nesse vídeo, esse rapaz dizia isso para crianças, dizendo que o cemitério, ele guarda ali livros que nunca foram escritos, beijos que nunca foram dados, abraços que nunca foram entregues, profissões que nunca foram desenvolvidas, porque não fiz, coisas que nunca foram feitas. O meu livro mesmo, eu ainda não escrevi. Se eu tombo essa noite, dizem que tem que plantar uma árvore, como é que é? Ter um filho e escrever um livro, né? Se eu tombo essa noite, está faltando um livro. Está faltando um livro. O que, que você não fez e que a cobra engoliria se sua carreira encerra hoje? O que, que você sempre pensou em fazer e nunca fez? O cemitério é o lugar mais rico do mundo. Ali não deu tempo de muita gente fazer muita coisa. E já era. Está enterrado ali, né? O que, que a gente faz? O que, que a gente pode fazer? Que vocação? Que aptidões, que desejos estão dentro do meu e do seu coração, que você ainda não fez. E a gente vai se lembrando aqui do que nos junta aqui nessa sala. Essa sala está debaixo de um tema, né? A Bíblia é muito rica em temas. Aqui a gente está debaixo de um tema, que é o nome de um livro que a gente segue como corrimão para os estudos, que é Chamados para Criar. E a gente se lembra, se eu perguntasse para vocês uma nova pergunta, quando eu pergunto para vocês, e vocês têm uma mente já cristã, então eu pressuponho vocês cristãos, e se eu pergunto... Quando eu falo em Deus para vocês, qual a primeira característica, o primeiro atributo de Deus que vem à sua mente? Se eu falo Deus, santo, meu irmão falou santo, era o que viria à minha mente também, santo. Aí você pode falar amoroso, poderoso, misericordioso. Quando você fala em Deus, o que, que vem na sua mente? Só que a gente se esquece, o livro aborda isso, um livro muito bom, esse que a gente está, livro contemporâneo, né? Conversa com o nosso tempo, Chamados para Criar, é muito interessante a abordagem que ele faz, e a gente falou, pegou um gancho da aula do Alexandre, que foi a primeira aula, e eu estou pegando nessa aula de hoje um gancho da aula do Neto, que foi a segunda aula. Essas aulas estão disponíveis no YouTube da igreja. Primeira característica de Deus que aparece do começo de tudo não é a santidade dele. Talvez o amor nas entrelinhas, mas a mais patente que aparece é a criatividade. Como começa as Escrituras? Um Deus criando coisas por amor. Pela própria alegria de criar, é muito mais legal fazer um bolo do que comprar um bolo, queridos. A vida ficou muito mais fácil. A gente compra coisas. Mas por que, que as pessoas que poderiam comprar, elas gostam de fazer? E mergulham ali, quem sabe, sovar uma massa para fazer um pão tal. Você aprender a cozinhar. Porque está no meu chip e no seu chip. O nosso Deus é um Deus criativo. O primeiro atributo que aparece dele é a criatividade. Ele criando coisas. Ele criou tudo que o nosso olho enxerga. O próprio equipamento que está te deixando assistir essa aula de hoje, foi ele que criou. Olhos, ouvidos, tudo ele que criou. Um cérebro, tenta explicar um cérebro, né? Ele que criou isso tudo. Qual a primeira característica de Deus que aparece? É a criatividade dele. E o livro nos chama a isso. A eu e a vocês, a gente usar, né? Pegando um gancho, como eu falei, para os que estavam aqui, da aula do Neto, a gente tem que usar, então, a minha e a sua profissão como reflexo disso, para alguma coisa, para alguém, né? Os antigos conquistadores do passado, eles iam conquistando terras e lugares, povos, e eles começavam a levantar estátuas deles, um busto
daquele conquistador, uma estátua. Aonde chegava, ele botava uma estátua dele, com a feição dele, com o braço dele, em cima de um cavalo, de pata levantada, né, sempre poderoso, ele botava estátuas. Por quê? O que os imperadores e os conquistadores faziam isso no passado com estátuas, demarcando os lugares aonde ele conquistou, é o que Deus faz na minha e na sua história. Eu e você, nós somos imagem e semelhança desse Deus. Aonde eu e você chegamos, com a minha profissão, com a sua vida, com o seu dom, chegou o Deus de toda a eternidade. Está lá a estátua dele. A estátua dele sou eu e você. É só olhar para mim e para você que tem que ver Deus. Ou deveria. Né? Muitas vezes a gente dá um mau testemunho, um mau exemplo. Mas eu e você, aonde a gente está espalhado nessa Brasília, ou pelo mundo, a gente é um estado. Ele está dizendo, conquistei, cheguei. Estava falando com o irmão ali agora, que eu acabei de visitar um país que eu nunca tinha ido, visitar missionários, em Belize. Tem estátua de Deus lá. Porque eu fui visitar missionários. Então chegou a imagem do Deus vivo lá. Chegou em Belize. Já tem gente, né? Estou só ilustrando aqui para vocês. Ele é mais um missionário que está lá. Então o que a gente vai fazer? Com a minha, com a sua, com a nossa vida, através da minha e da sua profissão, nós somos chamados a fazer várias coisas que podem estar incubadas dentro do meu e do seu coração. Gosto de contar história, vou contar uma história para vocês. Né? Tem uma franquia nos Estados Unidos, muito famosa, né? A gente conhece fast food pela mais famosa, o McDonald's. Né? E tem várias outras, Burger King, Chicken Filet, Kentucky Fried Chicken, tem muitas, lá tem muitas, né? Muitas franquias dessas de fast food. E tem uma que chama Chicken Filet, é o nome dela, lá nos Estados Unidos. E ela é uma organização, mas não é o gancho da nossa fala hoje, que ela é inclusive cristã, o dono é evangélico, né? Ela não abre aos domingos. Pelo que ele crê. Mas a história que eu quero compartilhar com vocês é de um diretor de marketing que trabalhava nessa empresa, o William Warren. Ele trabalhava na Chicken Filet, ele era o diretor de marketing. Essa empresa, eu creio que inclusive por ser cristã, ela paga bons salários para os profissionais e tem baixíssimo índice de demissão, tanto de pedido de demissão quanto de pessoas demitidas, abaixo de 5%. Então as pessoas que entram ficam. É uma ótima empresa para se trabalhar, ganha-se bem, um ambiente agradável, né? Então muito bom. E o autor do nosso livro teve um encontro com esse diretor de marketing, com o William, e ele, então, bem colocado, né? E qual não foi a surpresa dele que o William fala para ele, Jordan Rayner, que eu acho que é o autor do nosso livro, ele fala, Jordan, eu estou querendo pedir demissão, eu estou querendo sair da Chicken Filet. E ele ficou chocado, porque ele sabia desses dados, ele é do mercado, ele fala, pô, ninguém pede para sair daqui, esse cara ganha super bem, ele é diretor de marketing, por que ele está pedindo para sair? Aí ele falou assim, eu não sei se você sabe, mas eu sou cartunista de formação. Eu sempre desenhei. Eu, na escola, eu sou aquele que na orelha, nas páginas do caderno, fazia histórias. Eu não sei qual de vocês fizeram isso, eu fiz. Desenhando mal, né? Nas folhas do livro, você cria uma pequena história. Você faz desenhos em sequência, né? Na orelha do livro, o professor está dando uma aula de biologia e você está desenhando. Eu era desses. E o William também, ele fazia histórias ali. Ele mostrou, inclusive, histórias, desenhava bem, né? Ele falou assim, eu sempre desenhei. E aqui na Chicken Filet, em algumas reuniões que a gente tinha, eu ia fazendo sketch, que eles falam em inglês, como se fosse um rascunho, eu ia fazendo sketch, uns desenhos, do que estava sendo dito na reunião. Eu fazia imagens do que foi dito na reunião. Então, eu criava uma identidade visual do que estava sendo passado. E depois eu dividi isso com o grupo, dentro da Chicken Filet, e eles usavam essas imagens, faziam um resumo da reunião, e isso começou a crescer. E essa é a minha vocação, essa é a minha aptidão. Eu gosto disso. Minha paixão é essa. É isso que eu queria fazer. E eu comecei a fazer isso. Ele sai desse alto escalão, desse alto emprego, e funda uma empresa chamada The Sketch Effect, em inglês, né? Eu não sei como seria a melhor tradução, mas de fazer esses desenhos para grandes organizações, tentando transmitir em imagem o que é dito em palavras. E a gente gosta das imagens, né? Eu gosto muito de imagens. Rapaz, o negócio bombou. Ele fez isso para o Google, fez para a NBA, fez para a Nike, fez para várias empresas. E ele, então, bicou, abandonou uma vocação boa para que isso não fosse para o cemitério, para a cova. Foi para isso que ele foi chamado, para desenhar. Ele foi feito para isso. E, às vezes, a gente vende a alma para Satanás com a profissão que te dá ou status ou te dá dinheiro para você viver uma vida medíocre, uma vida que paga as contas, que paga os boletos. Esse livro está borbulhando a mim e a vocês para você definitivamente, falando um pouco do que a gente falou na aula passada, matar o eu para dar vazão a uma coisa nova. Dá tempo ainda de você dar uma guinada.
Talvez seja de carreira, talvez seja de história, talvez seja de comportamento, o peso que você sempre quis ter, a força que você sempre quis ter, a beleza que você sempre quis ter, os livros que você sempre quis ler ou escrever, alguma coisa que seja sua vocação, você fazer. E tem vaga para você. Especificamente, um Deus que criou todas as coisas não cria a mim e a você à toa. Não é uma gota, se ele é um pintor, que pingou sem querer na tela e ele teve que passar a mão e limpar um borrão. Você não é um borrão na história. É intencional. Ele pega a cor, ele mistura azul com verde, porque ele quer aquela cor misturada em você. E os rosas, ele pintou de rosa. E os amarelos, de amarelo. Ele pensou em você, no detalhe da sua vida, da sua personalidade. Tá bom, Carlitos, como que eu faço para servir a Deus? Essa é a tese desse nosso livro e dessas aulas que a gente vai ter aqui. E hoje eu queria dividir uma história com vocês, que está nas Escrituras, uma história de alguém que tem uma profissão e que foi usado, né? Eu recebi o convite da nossa mocidade que recentemente fez um acampamento, que o título do acampamento era Cartas para o Mundo, né? E tem tudo a ver com essa nossa sala, né? Cartas para o Mundo. Nós somos cartas para o mundo. E aí eu, instigado pelo convite, que eu não pude aceitar, né? Me perdoe, eu estava fora. Eu dividi pedagogicamente essa nossa aula de hoje em a carta, o assunto da carta e o destinatário da carta. Nós vamos ver isso em três partes, através de um versinho ou dois das Escrituras que mostram a história de alguém que, a partir da vida dele, ele foi muito usado por Deus, né? Um estudo de caso, a gente poderia dizer. E eu queria convidar vocês para a gente abrir nessa passagem, depois a gente cita outras, mas essa vai ser a nossa passagem, que está em Lucas, vamos lá para o Evangelho de Lucas, no capítulo 1, logo no começo. Lucas não, vamos para Atos. Vamos a Atos. Atos 1:1, porque a gente lê só um versinho mesmo. Atos dos Apóstolos 1:1. Depois a gente pode até ler Lucas, mas vamos para Atos 1:1. E a gente medita na nossa aula de hoje. Eu vou ler uma primeira vez e queria que vocês todos juntos lessem uma segunda vez, em voz alta. Uma segunda vez esse versinho das Escrituras. Diz assim a palavra de Deus. Prólogo. Escrevi o primeiro livro, ó Teófilo, relatando todas as coisas que Jesus começou a fazer e a ensinar. Todos. Vamos fechar os olhos, vamos fazer uma oração. Meu Deus querido, Pai amado, nós queremos te louvar, Deus. Louvado seja o Senhor pelo dom da vida e pela vida que o Senhor deu a cada um de nós, Deus. Tira de nós todo o senso de murmuração, de covardia, de timidez, e nos dá alegria, ousadia e intrepidez, Deus, para a gente viver uma vida caudalosa, gostosa, com mais açúcar, com mais sal, com mais vigor, com mais sabor, Deus. Abastece nossa vida com significado, enche o nosso peito desse motivo de viver, que a partir do Senhor nós somos criados para ser imagem do Senhor, nessa história que o Senhor pôs. Não é numa vida que a gente não tem, é a partir dessa vida, Deus. Então enche o nosso coração nessa manhã para que a gente, com o combustível do alto, a gente rode aí com essa combustão de alta octanagem, Deus. Explode no nosso peito, faz do nosso motor mais forte para que a gente seja usado com potência pelo Senhor nessa vida, a partir de onde a gente está. Com a idade que estamos, no estágio da vida em que estamos, seja jovem ou seja mais velho, a gente faça alguma coisa nova e diferente, Pai. Essa é a nossa oração sincera, em nome do Senhor Jesus. Amém. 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 Queridos, estou dividindo em três partes com vocês. A carta, o assunto da carta e o destinatário da carta. E vou tentar explicar, né? Obviamente. Então, a primeira parte, a gente está chamando de a carta. O texto diz, prólogo, escrevi o primeiro livro, ó Teófilo, relatando todas as coisas que Jesus começou a fazer e a ensinar. Aí eu pergunto para vocês, e vocês têm boa Bíblia para isso. Quem escreveu isso aqui? Lucas, né? Então foi Lucas, a gente está em Atos dos Apóstolos, mas foi Lucas que escreveu. E ele está dizendo que escreveu, então, para o Teófilo, todas as coisas que Jesus fez. Escreveu o primeiro livro, por isso que eu citei Lucas, né? Então o Evangelho de Lucas, foi ele que escreveu, Lucas. E aqui, então, o segundo livro, e no segundo ele começa dizendo, você escreveu o primeiro para relatar todas as coisas e tal, e ele, então, entra no assunto do primeiro. Quem escreveu foi Lucas. E aqui a gente pode pegar, então, aqui, subdividir em três partes, né? A profissão, a personalidade e as peculiaridades, né? Profissão, personalidade e peculiaridades. Por quê? Vocês sabem, não sabem o que, é que Lucas era?
Lucas era médico, não era? Então pensa comigo. Porque a gente pode pensar a partir da nossa história. Porque às vezes a gente, né, tem um... A gente é etnocêntrico, né, e cosmocêntrico, a gente acha que o mundo gira ao redor da gente, do nosso jeito de pensar, e a gente acha que também que é da nossa realidade de vida hoje que a história se faz. Mas a vida sempre foi vida, muito antes de mim e de você. E eu estou falando isso a partir dessa profissão dele. Foi Lucas que escreveu, um homem como a gente, ok, uma pessoa normal. Esses dias o Rônio e a Leide estavam ensinando aqui as crianças sobre missionários, sobre eu posso ser um missionário para criança, e perguntou o que é um missionário. As pessoas tentam explicar, aquele que vai, aquele que faz. Aí ele falou assim, espera, um missionário é uma pessoa. E é verdade, um missionário é uma pessoa como qualquer outra. Então, uma pessoa. Lucas era uma pessoa, como qualquer outra. Partimos para o próximo passo. Ok, uma pessoa como eu e você. Então, todos estamos habilitados para alguma coisa. Somos pessoas. Ele era médico. A gente acha que hoje ser médico talvez é tão difícil, né? A gente sabe, tem que ter o dom. Tem que ter, muitos aqui, eu não sei, talvez alguns de vocês queriam ser médico, mas não conseguiram pela dificuldade de acessar uma faculdade, pelo custo que é a privada, ou pela, sei lá, é muito difícil ser médico. Né? É muito difícil ser médico, é uma profissão mais difícil que as outras, realmente. Né? Estuda muito, é muito caro, é muito difícil, você estuda 5 anos e não basta, aí você tem que fazer a residência, acho que leva uns 10 anos para ser médico, né? Ou mais, não é 5 anos, 4 anos, não estou desprezando nenhum curso, falamos aqui de vocação e aptidão, cada um é chamado para alguma coisa, né? Eu não sei se é pedreiro. O cara sem curso é pedreiro e faz a casa que eu e você a gente mora. Então, não é sobre isso. Mas um médico é muito difícil ser médico. E a pessoa tem que estudar muito, tem que decorar todos os nomes dos ossos da cabeça, saber por dentro e por fora como é que é. Então, exige muito. A Camila, nossa aqui, a Belinha, que a esposa do pastor, que foi para longe. Médicos, não sei se tem mais. Muito difícil ser médico. Tem que ter o dom, tem que estudar muito e fazer médico. Médico tem a ver com crente, em certa medida? Cara, não tem nada a ver com missões, teoricamente. Né? Não é uma profissão que você fala, rapaz, mas a partir dessa profissão, o que, que eu vou usar isso para a glória de Deus? E o jeito que a gente pensa, pequeno, e eu pensei assim no passado, ele vai dar uma férias para Jesus, eventualmente, ele vai numa tribo e pega num índio e vê o que, que ele tem, que bicho que ele tem ali, se é uma dor de cabeça, se é um verme, é aquela situação de higiene ali. Ele dá uma férias para Jesus, ele usou a medicina dele para isso. Cara, mas será que é isso? Né? Uma vida inteira como médico, para conectar com Deus assim, dá uma, duas, ele vai dar todas as férias para Jesus? Talvez nem dá, ele precisa também cuidar da família, ele precisa ter férias em família e tal. Então, me parece que não é. Aqui a gente está vendo, na minha e na sua escritura, um médico. E a história dele é conectada. Como que é a profissão do médico? Quais são as habilidades? Como que veio o chip dele de fábrica que Deus fez? Normalmente, alguém que foi chamado para ser médico, ele tem aptidão para o caos, para as entranhas da minha e da sua história, eles nos estudam pela entrada, pela saída, todos os negócios, o mau cheiro, as doenças, a gente fica rabugento quando vai no médico, a gente não está feliz quando está com o médico. Então, essas pessoas são equipadas para o caos. Elas normalmente são detalhistas, porque tem que estudar muita coisa. A conversa dela, ela é mais detalhada. Ele tem uma personalidade diferente, uma aptidão, ele veio para isso, né? Tudo que foi criado para alguma coisa. A anatomia de um vaso desse, ela chama para botar flores. Foi feito para isso, as artes vão ficar apoiadas. Então, tem uma aptidão natural que você vê. A aptidão de um homem, ele vem anatomicamente feito para ser homem. Não foi feito para mudar de sexo. Anatomicamente, você foi bolado. Nós somos feitos para o matrimônio, anatomicamente. E a personalidade, tem os que não casam. Mas, quando você olha um equipamento, ele vem com coisas de fábrica. Um médico, ele vem com essa aptidão para ser médico. E ele tem facilidade para estudar, ele estuda mais do que os outros. É muito chato ter que estudar tanto. Ele gosta de estudar. Ele é detalhista, ele não fala. Ele fala o nome técnico. Ele te explica, ele dá conta de pegar um nome difícil e falar, senhor, o que você está tendo é isso aqui. É como se tivesse uma borrachinha saindo. Uma borrachinha que faz um calço de uma mesa. Está saindo um pouquinho da sua coluna. A gente vai precisar fazer uma fisioterapia para poder botar a borrachinha no lugar. Isso que ele está falando. É coisa muito complexa que ele estudou. Mas ele fala de um jeito fofo, para mim e para você. Rapaz, esses são os médicos. Por que eu estou dizendo isso? O Lucas, com essa mente brilhante de médico, rapaz, ele poderia ser médico, ele poderia fazer o que ele quisesse. Mas me parece que Deus usou essa profissão dele para também cooperar com o Evangelho. A gente sabe que não só ele foi, de modo prático, ele foi, há um versinho, creio que é em Filemon, que Paulo está saudando, ele fala, está comigo aqui, geral, está comigo fulano, Lucas, estava na prisão com ele. Né? Então, ele foi no modelo clássico que a gente tem de missões. Mas eu quero dividir com vocês como que Deus usou um médico, a profissão dele, para a glória de Deus.
Cara, se um médico ele é detalhista, ele é bom de estudo, ele tem essa mente privilegiada, aí a gente pode ler, por exemplo, o que eu falei para vocês agora, o Lucas, abre aí comigo, por favor. Vamos lá em Lucas 1:1, para você ver o jeito que é médico. Vê se não é um jeitinho de médico aqui que a gente percebe. Olha o jeito que está escrito em Lucas 1:1. Prefácio. Visto que muitos houve que empreenderam, Lucas 1:1, muitos houve que empreenderam uma narração coordenada dos fatos que entre nós se realizaram. Muita gente já escreveu uma narração, já contou de maneira coordenada, foi muito bom o trabalho deles, eles fizeram, entre nós se realizaram, conforme nos transmitiram os que desde o princípio foram deles testemunhas oculares e ministros da palavra, gente que viu o que aconteceu e contou para vocês, tem Marcos, tem Mateus, tem João, tem muita gente que escreveu aí, outros evangelhos. 3, versículo 3, igualmente a mim, Lucas, médico, me pareceu bem, independente dos outros terem escrito, eu vou escrever aqui para vocês, me pareceu bem, igualmente eu também vou escrever. Agora olha o jeito de médico aí, ó. Depois de acurada investigação, médico, estudioso, depois de investigar, pede para eu pesquisar um trem. Minha esposa queria assistir, a gente estava conversando esses dias, assistir um campeonato, a gente gosta de tênis, não jogamos nada, mas a gente gosta de tênis, assistir campeonato de tênis. Os meninos crescem, tem que ficar em casa, tem que arrumar um trem para fazer, a gente assiste campeonato de tênis. E a gente tinha vontade de ir em um, mas parece que é meio glamouroso o negócio, meio caro. Aí a gente queria ir no Rio Open, que teve esses dias aí, que é aqui no Brasil e tal. Aí não dá conta de comprar ingresso, ela falou para eu pesquisar, eu pesquiso 2 cliques, meu amigo. Dois, três cliques, eu falei, não tem jeito não, Nanda, esse negócio aí e tal. Esse sou eu, Carlitos, eu não sou médico, velho. Eu sou desse jeito, meu chip é intuitivo, é prático. É o que o pastor fala, é muito acelerado. E eu sou devagar. E no meio disso aí nós vamos juntos. Porque esse é o meu jeito. Eu tenho que aprender várias coisas, mas não é o meu jeito de médico. Olha o jeito de médico aqui. Depois de acurada investigação, um médico ele teria descoberto todos os campeonatos de tênis que tem no planeta. Como que compra ingresso? Pode pagar assim, assim. Você tem que fazer por aqui, os campeonatos são assim, e tem aqui, ó, você pode pagar em 10 ou 12 vezes, e tem essa opção e essa aqui, o Pix nos Estados Unidos não tem, aqui, tranquilo. E o médico, acurado de investigação. Esse é o jeito do médico. Foi o jeito que ele fez. Olha o jeito de médico aparecendo aqui, no livro que ele escreveu. Então, os outros fizeram, eu vou fazer também, e do jeito dele. Acurada investigação de tudo, desde sua origem. Médico, médico. Por que você está doente? Deixa eu entender. Você cresceu com bicho de pé? Você é filho da sua mãe? É anamnese de médico. Né? Então, desde o começo, ele quer saber tudo, que ele quer fazer a moldura da minha e da sua vida. Ele não pode te conhecer numa consulta. Então, médico, né? Desde o início da origem, ele quer explicar detalhadamente, dar-te por escrito. Médico não fala igual eu, conversador. Cadê? Eu não uso um PowerPoint aqui, gente. Tem professor aqui muito melhor. Usa PowerPoint, explica, explode um vídeo aqui, um treino na sua frente. Aqui, olha ele aqui, ó. Vou fazer por escrito, detalhado. Médico, totalmente médico. Tem a ver ele ser médico e ele usar isso para a fé? Totalmente. Evangelho de Lucas, totalmente tem a ver. Está aqui, saindo na letra dele. Excelentíssimo Teófilo, foi para quem ele escreveu, uma exposição em ordem, do jeito dele, para que tenhas plena certeza das verdades em que foste instruído. Você sabe alguma coisa do Evangelho, mas eu vou te explicar agora melhor, muito mais. Médico! Não dá vontade de bater palma para esse médico? Fiquei fã de Lucas aqui agora. Queria marcar uma consulta, endócrino. Lucas, me ajuda aí, Lucas. Né? Porque o cara é top, muito bom. Como que é a sua profissão? Né? A gente pode aplicar de 300 formas. Talvez alguém já ouviu o evangelho da boca de alguém, na sua casa, no seu trabalho. Alguém já falou para ele de Jesus lá no seu trabalho. Fulano já ouviu de Jesus, mas ele ouviu da sua boca. Outros escreveram, Mateus escreveu o evangelho, Marcos escreveu, João escreveu. Vem Lucas e fala, eu vou escrever. E eu vou escrever do meu jeito. E não é soberba não, porque ele tem essa plena convicção, que é diferente o jeito dele. Entendeu? Então ele vai fazer, usando a profissão, sai na caneta dele o jeito dele. Ele é médico, ele faz. Aí, de repente, é você. Alguma coisa por essa igreja, alguma coisa pelo seu trabalho, pela sua família, pela cidade, que é da sua aptidão. É a sua profissão. Ela te habilita para algumas coisas. Estou vendo nosso amigo aqui que desenhou o nosso templo aqui. Isso aqui é assim por causa dela. E é super elogiado. Estava dentro da cabeça dela. Foi a Anne que projetou esse templo. Né? Então estava dentro da cabeça dela isso aqui, cara. Ela que pensou esse rasgo, ela que pensou essa luz, ela que pensou esse desenho. Isso aqui estava dentro da cabeça de uma mulher. Poderia ter ido para o cemitério, como começamos aqui. E a gente nunca teria esse desenho, a gente nunca conheceria esse desenho. Ele estaria no campo da esperança agora. Está aqui, cara. Existe isso aqui. E tem alguma coisa que está dentro de você por causa da sua profissão. Mas você precisa botar para fora, de alguma forma. Esse é o desafio dessa classe para mim e para vocês. O seu jeito, qual que é a sua profissão? Eu sou bancário, eu sou avó. Eu sou aposentado, eu sou pedreiro, eu sou dentista, eu sou... o que você é? Tem um jeito seu aí,
para você botar para fora. Os outros já falaram, fala você agora. Faz do seu jeito, faz de novo, faz melhor, porque às vezes é o seu evangelho, é através da sua vida, a carta, sou eu e você, que alguém vai ler e vai entender. Rapaz, é isso. Eu tinha ouvido 300 vezes, mas quando essa mulher chegou para mim aqui e me ouviu diferente e falou do Senhor Jesus para mim diferente, a ficha caiu, que é como a gente fala. A ficha caiu. O evangelho, normalmente, ele não é uma porrada, tá? Normalmente, ele não é uma porrada. Pum! E ele acontece. Normalmente, ele é uma construção. Normalmente, me parece que ele é uma construção. Até, biblicamente, eu creio nisso, né? A gente pode pensar na história tanto de Lídia quanto do Etíope, né? Me parece ali que Deus sempre prepara antes, né? Ele prepara o pecador e o pregador, né? Então, aquele etíope, no encontro que ele teve com o evangelho, me parece que ele já tinha alguma notícia do evangelho, ele já tinha uma Bíblia na mão, né? E ele tinha recurso para isso, para ter aquela Bíblia, ele estava naquela carruagem, naquela carroça dele, e ele está ali, ele tinha alguma notícia que ele estava querendo, mas precisava de alguém para explicar para ele. Então, já tinha alguns tijolinhos colocados, mas faltava um último tijolo, que no caso dele não foi Lucas, foi Felipe, estou confundindo aqui, que pregou para o etíope? Foi, não foi, Felipe? Que foi tirado, né? Foi Filipe que foi lá, Deus tira Filipe, o ministério dele bombando num lugar, tira para o meio do deserto e bota ele no deserto para encontrar com o etíope e botar o último tijolinho. Eu vou te explicar. Não tem quem te explicar, não. Eu vou te explicar. O cara falou, tem água, batiza, crente, pentecostal. Total. Total, ele é pentecostal. O cara é pentecostal. Tem água, batiza, pegou fogo, animou. Não era presbiteriano um cara desse, né? Nós tínhamos que fazer catecúmenos. Faz catecúmenos. Aí no final, tal, edita essa parte aí que eu estou na igreja presbiteriana. Estou ficando empolgado. Esqueci. Então, Deus prepara. Não é uma porrada, normalmente. É uma construção. Às vezes, alguém falou alguma coisa para alguém do seu trabalho, na sua família, do seu porteiro, alguém já botou alguns tijolinhos. Está faltando o seu tijolo. É a sua palavra final. Às vezes, você fala mal, fala ruim, fala com sotaque, fala gaguejando, fala com vergonha. Deus não tem compromisso com isso. O negócio é você obedecer. Não é sobre performance, é sobre fidelidade. Fala! Aí o Espírito Santo, bum, desce naquela palavra sua, o cara fala, tem água? Está com sede? Quero batizar. Vai que acontece um negócio desse com o porteiro? Com o chefe xarope? Chato, alguém? A palavra está dentro da sua boca. A gente falar usando a minha, a sua profissão. Amém até aqui? Comentários? Tem um microfone aqui atrás. A gente roda o microfone aí. Quiser falar? Comentários? Sem comentários? Então passamos pela profissão, né? Que foi uma divisão que eu fiz. Mas a gente pode falar não só da profissão, mas da personalidade, né? Que, se bem que a gente até falou aqui, que é o jeitinho dele, né, de ser detalhista, né, tem algumas coisas que é o jeito de Lucas, por exemplo, né, e ele, eu falei para vocês o caso dele ser médico, né, de Lucas, a personalidade dele, não só a profissão, mas a personalidade, da agonia do Senhor Jesus, totalmente Lucas, né, não tem outros, né, que fala que ele estava em grande agonia, que chegou a suar gotas de sangue. Médico total. Ali tem uma explicação, inclusive, né? A gente sabe do espiritual daquilo, a agonia espiritual, né? Mas totalmente da pena do médico, né? João jamais seria Rosão, lá que sofreu por amorosamente, né? O Lucas fala, suou gotas de sangue. Esse é o Lucas, a personalidade dele sai no negócio dele. Queridos, esse negócio de médico e você usar, né, a personalidade para alguma coisa e pode ser a sua. Eu me lembrei aqui agora de outro médico, não sei se vocês já ouviram falar, do Dr. Martin Lloyd Jones. Quem já ouviu falar dele? Ele foi um super médico, tá? Ele foi um super médico, tá? Na Inglaterra. Sabe que nível de médico que ele era? Olha como a vida pode dar uma guinada, né? E às vezes Deus tem um negócio com você, através da sua profissão. Não tem nada a ver com profissão, tá? Esquece da profissão. A profissão é importante, todo mundo é alguma coisa. Mas não é sobre sua profissão, é a partir dela, né? Deus pode usar a partir dela. Dr. Martin Lloyd-Jones, ele era médico. Ele não era um mediquinho, não. Ele era médico. Tanto é que ele era tão médico que ele foi alçado a ser médico da rainha. Ele foi médico da rainha. Ele não era um mediquico. Ele era um medicão. Certo? Sem ser veterinário, mas ele era um medicão. Então, ele era um super médico que ele foi alçado a ser médico da rainha. Ele também zerou a vida. Como médico, ele zerou a vida. Ele falou, cara, cheguei no topo. Sou médico da rainha. Ele era médico e foi o médico da rainha. Muito bom, muito bom. Como médico da rainha, enquanto médico da rainha, o Espírito Santo deu um quente aqui no coração dele, aqui, ó. E começou a falar dentro do coração dele, falou, médico, e pregou o evangelho? Você sempre não teve aí um negócio no coração aí de ser pastor? Você não quer pregar? Você não tem, seu negócio não é pregar?
Você sabe, Jones. Eu estou falando com você, porque Jesus e Jones conversam assim, né? Jones, Marte, é eu e você aqui. Você não tem um pastor dentro do seu peito aí, doutor? Hein, doutor? Cardiologista? Vamos botar isso para fora, rapaz. Seja médico. Fazendo a história longa e curta, ele sai da medicina. No caso dele, ele abandonou a medicina e foi virar pastor. E foi conhecido como um camarada que definiu a pregação como a eloquência em chamas, né? Um negócio assim que ele falava, as palavras em chamas. E tem sermão dele aí a rodo, e livro dele a rodo. E por isso que quem levantou a mão conhece aqui, porque esse cara foi muito usado. Como médico, talvez a gente não o conheceria. Não é famoso o médico da rainha. Quem é o médico do rei hoje? Ninguém sabe, né? Ele foi famoso exatamente quando ele bicou a vida, chutou o balde e falou, eu vou aceitar esse chamado. Já era médico da rainha. E foi pregar o evangelho. E aí que o negócio pipocou. Estourou, foi usado. No caso dele, ele deixou a profissão por alguma coisa que estava dentro dele, né? Juntando profissão e a vocação. A gente já explicou como tem conexão. Um cara que foi médico, ele vai pregar sermões, né, do jeito de médico lá. Isso é importante para a congregação dele, né? Mas tem um extremo oposto, que são aqueles que não deixam a profissão. E são muito usados, de modo clássico, né? Lucas nunca deixou de ser médico. Então, enquanto ele está com Paulo e está fazendo tudo, ele não deixou de ser médico, né? Se alguém pisou num espinho lá na viagem deles, ele fala, cuidado, infecciona, tal, é isso aqui, é essa água aqui, passa água de coco, é o que tem, tal, porque isso aqui pode ajudar, pá, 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 né? Ele não deixou de ser médico, ele era médico. Mas ele também se lançou na missão. Dr. Martin Lloyd Jones também era médico, deixou e foi para a missão. Agora tem um camarada que talvez vocês conheçam também, que não deixou a função dele, a profissão dele, e usou a profissão e personalidade dele para isso, que é William Wilberforce. Quem conhece a história? Famosa também? William? Dois. William Wilberforce. Só dois. Então, mais gente vai saber agora. William Wilberforce, jovem, Inglaterra, entrou no parlamento inglês, político, parlamento inglês, mas também deu um quente aqui, ó. Pastor, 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 pastor. Acho que eu quero ser pastor. Acho que eu quero ser pastor. Quero ser pastor. Foi conversar com um pastor mais experiente. John Newton. Quem é John Newton? Quem é John Newton? Preciosa graça. Eu não vou cantar porque... né? Mas maravilhosa graça. Como é que chama? Amazing Grace? Foi ele que escreveu. John Newton. John Newton, não é isso? Estou errando o nome? Não, John Newton. Né? Escreveu Amazing Grace. Né? Muito famoso. Era pastorzão, mais idoso. O William foi conversar com o pastor João. Pastor João, estou político. Sou político, mas está um quente aqui, ó. Quero ser pastor, pastor. Quero ser pastor, quero ser pastor. Acho que eu vou deixar a política, deixar o parlamento. Também zerou a vida, né? Um cara que estava no parlamento inglês, zerou a vida. Ele estava na carreira em ascensão. Ele falou assim, quero ser pastor, quero ser pastor, pastor. Aí o pastor João, John Newton, falou assim, William, seja pastor, não. Fica lá no parlamento. Você pode ser tão usado por Deus nesse parlamento, né? Fica lá. O resumo disso é o quê? Normalmente, alguém que quer ser pastor, a gente tem que chutar o cara. Porque para ser pastor, chuta o cara, tenta tirar ele da visão, o máximo que você puder. Se esse camarada, você fala, vai embora, esse negócio é para você não, é difícil demais, ovelha é um negócio trabalhoso, esse negócio, pagam mal, respeitam mal, você só tem honra, quando tem, você está pregando, você sai ali e fala que é pastor, a mulher da padaria nem gosta de você, não mexe com isso não. Pastor é coisa de viagem sua. Você tenta tirar por tudo quem quer ser pastor. Porque se esse cara quiser ser, aí fechou, ele quer ser mesmo. Se ele acotovelar e falar, eu, você, é porque ele quer ser. Então, normalmente, você desencoraja, John Newton não foi diferente, desencorajou. Só que ali deu certo, porque ele realmente entendeu que ele não era pastor, né? Aquele desencorajamento funcionou, e ele caiu na função e na aptidão dele, e ele voltou para o parlamento. Queridos, no parlamento, Inglaterra, muitos anos atrás, ainda tinha escravidão, ele começou, porque era cristão, tentou, fez duas bandeiras na atividade dele como político. Ele tentou acabar com a escravidão na Inglaterra, primeiramente, tráfico de negros, de escravos, e... os valores morais. Tentar mudar, que, como hoje, tudo muito esculhambado, ele tentando mudar os valores morais. Voltou para o parlamento e lutou. Só que você não passa uma lei fácil, assim como não é fácil aqui, não era fácil lá. Corrupção está em todo lugar, tá? Porque é inglês, Lord, que não tem corrupção, não. É corruption, mas é corrupção também. Só muda o idioma, né? Então tudo é corrupto, o mal está em todo lugar. Ele pelejou para ver se vencia, passava uma lei contra a escravidão. Um ano. Passou o projeto lá, lutou, não deu certo. Fazendo política, e a política, você não pode entender ela como pejorativa, fazer política é de Deus. Tem um lado bom de fazer política, conversar com as pessoas, dividir ideias, fazer ela ser compreendida e aprovada. Você conversa, isso é fazer política, você pode conversar. É isso que a gente faz. Então, fez política. Segundo ano, entrou com o projeto. Não passou. Fazendo história longa e curta, 12 anos. Há quem diga que foi 18, eu não sei qual é a versão verdadeira. Na biografia que eu li era de 12 anos. 12 anos!
pelejando para ver se passa esse projeto lá. Depois de 12 anos, ele conseguiu e foi aprovada. Zerou escravidão na Inglaterra por causa do William Wilberforce. Então, um camarada, crente, lutando 12 anos, gastou uma vida inteira na função. Não foi para o jeito clássico de servir a Deus. Usou a política, na política, serviu 12 anos, lutando com essa... Depois que foi aprovado em Londres, não podia ter mais... Ele falou agora no Império Inglês. Falei para vocês que eu fui em Belize, lá era Império Inglês também. Agora eu quero no Império Inglês, em todos os lugares que a Inglaterra domina, que também não tem escravidão mais, mais um tanto de ano. E diz que, a hora que ele ganhou essa lei também, depois de anos, 4 dias depois ele morreu. Deu essa vida toda para Jesus no parlamento. Então não foi para um chamado clássico de missões. Usou a vida dele, tentou passar os valores morais da Inglaterra, passou essa lei contra a escravidão e não tem mais. Por quê? Porque esse cara foi usado por Deus na profissão dele, para a glória de Deus, fazendo o que ele tinha que fazer. E o Neto falou isso: ser um bom sapateiro não é você dar um jeito de botar uma cruzinha no couro da língua do sapato, ou imprimir um João 3,16 na sola, ou dentro da palmilha, não. Você ser um sapateiro crente não é fazer isso. Não, bota uma cruzinha, bota um João 3,16 aqui, ó. E aqui faz todo sapato no couro, você afunda um João 3,16 aqui, para dar uma curiosidade dizendo o cara. Não é sobre isso ser crente. Ser crente é fazer o melhor sapato que você pode fazer, rapaz. E não o sapato fubá que a gente compra e tem que comprar 10 vezes o mesmo sapato. Faz um bom sapato, pega a melhor borracha que você pode fazer, dá o melhor nó que você pode dar, pega o melhor couro, assenta, espera, faz direito, para alguém botar e falar, cara, que sapato top! Depois ele vai saber que você é crente, que você fez. Então o William usou a profissão dele muito bem, né? E a personalidade e tudo. E só para não ficar tão longo aqui, eu falei também das peculiaridades, tem coisas que só você vai fazer. Só você vai fazer. O que vocês se lembram que tem no Evangelho de Lucas que não tem nos outros evangelhos? Ele falou muito das mulheres. O que mais que tem, muito, que tem Lucas que não tem nos outros? Vocês se lembram? A história de Zaqueu tem nos outros evangelhos? A história de Zaqueu não é fofa? É muito legal a história de Zaqueu? Os meninos estão ouvindo Zaqueu lá embaixo. O mesmo Zaqueu fala comigo com vocês aqui em cima. Um pilantra, um mala, um vagabundo, um corrupto, que extorquia a moçada, tentando vencer, talvez, a baixa estatura dele com honra, moral e riqueza, que quando o cara é feio, gordo e baixo, ele tem que ter muito dinheiro, lancha, que ele tem que sair, sobressair de alguma forma, né, a honra dele. Então, Zaqueu devia ser careca, gordo e baixo, e estava ali naquele negócio, e muito rico, e extorquia, cobrava mais impostos. Pela confissão dele lá na frente, a gente acha que ele cobrava 4 vezes mais algumas coisas. Então, Zaqueu, mala, daquele jeito, está ouvindo falar, é o que eu creio, o evangelho já vai preparando as pessoas, botou essa curiosidade no peito dele, parece que tem um cara que, talvez até por motivos ruins, né, tem alguém mais importante que eu, por que está juntando multidão para ver se esse tal desse Jesus? Quem que é esse cara? Quem que ele pensa que ele é? Mas era baixinho, então ele sobe numa árvore para poder ver o bonde passando de Jesus, está passando Jesus com aquela multidão, Jesus faz o quê? Deu só uma olhada igual Deus olha para mim e para você aqui agora. Ele pode estar olhando para mim e para você, como olhou para Zaqueu naquele dia, e fala assim, hoje a jantinha é na sua casa, desce depressa, que nós vamos comer um arroz juntos, Zaqueu. Mudou a história do cara. Mudou a vida do cara. O dinheiro perdeu valor, a honra perdeu valor, estatura já é desimportante para ele, não é sobre aquilo, sobre honra. Eu pago 4 vezes mais que eu extorqui. Isso está na peculiaridade da pena de Lucas. Foi ele que contou essa história para a gente. E se a gente não tivesse essa história? A gente não teria esse olhar de Deus para mim e para você, dizendo, desce daí, de onde você está, agora. Desce, que eu tenho encontro com você. Hoje eu vou jantar na sua casa. Foi ele que escreveu isso. Pensa, uma história bem contada. Quem está ouvindo um depoimento não quer juntar as versões para ter a melhor figura da história? Olha aqui, Lucas, na peculiaridade dele, falou de Zaqueu. Quer saber outra história que eu acho que só tem Lucas? A do caminho de Emaús, história que eu gosto demais também. Parece que eu gosto só das que tem Lucas, né? Eu gosto demais da de Emaús, por causa daquele quente que dá nos meninos. Seu coração não estava ardendo, não? Na hora que ele é falando, né, de Jesus. Porque a gente vê que Jesus estava falando dele, né? Tem várias lições ali interessantes. Jesus não sai falando dele, ele usa a escritura. Ele fala, pega a Bíblia que eu vou te mostrar, desde o começo aqui, tudo que está escrito a meu respeito. Ali foi Jesus ressuscitado, aparecendo para as pessoas, então a ressurreição provada, e as pessoas viram. Tem muita notícia ali, graças a essa história, que a gente vê, foi o Lucas que escreveu peculiaridade. Os outros meninos não escreveram, Mateus, Marcos, Lucas e João, não escreveram de Emaús. Caminho de Emaús, quente no coração, não ardia o coração quando ele falava? Coisas que a gente vê na peculiaridade dele. Tem mais, não tem? Fariseu e publicano, não é também só em Lucas? Fariseu e publicano. Orava de si para si mesmo, eu não sei qual é esse publicano aqui. Pois foi o publicano que voltou, está confessando aqui, tem misericórdia de mim, pecador, ser propício a mim, pecador, foi justificado para casa. Passagem linda demais. Filho pródigo? É em Lucas, não é? Ou eu estou doido? É em Lucas, não tem outro. Não tem outro. Filho pródigo é em Lucas, está vendo? Peculiaridade. Tem um jeitinho seu que o planeta está precisando ver.
Se você levar para a cova, perdemos a história do filho pródigo. Perdemos alguém que ia falar da história de Zaqueu. Porque é Bíblia, a gente sabe que é real e é inspirado. Entendeu? Então tem um trem, um negócio. Olha o mineiro aqui, ó, tem um trem. Porque trem pode ser muita coisa, né? Então até funciona. Tem um trem dentro de você aí que só você pode botar para fora. Essa locomotiva. Para fazer alguma coisa. Porque é o seu jeito, é a sua peculiaridade, é a sua mão. Amém, irmãos? Comentários? Nada? Falamos da carta, a vida da pessoa, o próprio Lucas, o assunto. Isso aqui é muito importante, tá? Vamos ir rapidinho, mas é muito importante. O texto diz assim, a gente voltando para Atos 1:1, que é o nosso texto de cabeceira, escrevi o primeiro livro, ó Teófilo, aí ele diz, ó, relatando, qual que é o assunto da carta? A carta é ele, Lucas era a carta, tá bom, muito bem. Relatando todas as coisas que Lucas começou, obrigado, muito obrigado, valeu. É, relatando todas as coisas que Lucas começou a fazer e ensinar, tá assim na Bíblia? Ele está relatando o testemunho dele, eu era médico, Jesus, eu era médico, e aí foi difícil demais eu formar, e não sei o que lá, rapaz, e a aula de anatomia era tensa, aquele cheiro, aquele negócio, aqueles cadáveres, era complicado, e tal. Ele está falando dele, e minha mãe me batia, e eu fui abusado na infância, e foi difícil, eu, médico, mas eu venci, tal, tal, às vezes a gente, né, rapaz, ele está falando dele aqui? Não, qual o assunto da carta? A carta é Lucas. Essa é a nossa teoria aqui, a nossa tese. A carta é Lucas, sou eu e você. Nós somos a carta para o mundo. Nós somos a carta para o mundo. Qual que é o assunto da carta? Não é sobre você. Não é sobre eu e você. Não é sobre a gente. O natural é a gente, falar da gente. Exemplo rápido. Alguém começa a reclamar as pitangas da vida, você corta a reclamação do outro e fala, eu tive uma dor pior. Você está falando de sua dor de dente aí, cara, eu já perdi, foi 2 dentes, e a minha doeu num lugar que não tinha dentista e não tinha Tilenol. E não tinha dipirona, não tinha Tramal. O negócio foi tenso. Você já engoliu a história do outro, por quê? Porque o importante é você. A sua dor é sempre maior do que a do outro. Né? A vida não é sobre eu e você. É natural a gente dar um passo à frente e falar da nossa história. Não é sobre uma história, ninguém quer saber do meio do seu testemunho. A gente quer saber de outro assunto, o assunto que redime, o assunto que resolve o problema cósmico. Qual que é o assunto da carta? Da vida de Lucas. Aí ele diz, relatando todas as coisas que Jesus começou a fazer e a ensinar. Então, não é sobre eu e você, é sobre Jesus. Então, mesmo que você está fazendo o melhor sapato que você pode fazer, você está sendo o melhor dentista que você pode ser, o melhor empresário que você pode ser, por trás disso, não num crenteis, tem que falar de Jesus, mas por trás da moldura da sua vida, o que a gente percebe na sua história é que você é uma estátua de Jesus na Terra, no planeta. O assunto da sua vida não é sobre você, não é sobre eu vou aposentar e aposentar bem, vai dar certo, eu consegui visitar, eu fui às praias que eu queria ter ido. Não é sobre eu formei os meninos, não é sobre isso, é sobre Jesus. Isso é muito libertador, queridos. Se não é sobre você, a gente pode vencer a depressão hoje aqui. Porque a angústia da alma e a depressão, síndrome de pânico e várias angústias que a gente tem, às vezes é porque você não está encaixado na história. A história não é sobre você. Você não é o centro do universo, é simples assim. Tem uma história acontecendo maior, nós estamos dentro dessa história porque o Deus da história nos colocou na história com uma função específica, isso marca página, isso fala com gente, isso instrui gente pelas folhas impressas, isso aqui armazena água. Você entrou na história em algum momento para glorificar alguém. Então, sendo sobre ele, tira o peso, não é sobre você. É muito libertador isso aqui. Então, o assunto da história não é a minha, a sua história. É a história de alguém maior. É sobre Jesus. Então, sua profissão ela tem novo sentido. A sua maternidade tem outro sentido. A sua vida tem outro sentido. Glória a Deus. Dá uma glória a Deus aí, irmão. Porque liberou. Ficou mais gostosa a vida agora. Não é sobre eu e você. Pensando no Deus da história, todas as vezes que você não é o centro da história, não é sobre o que você não fez, não é sobre o que você não conseguiu fazer, as habilidades que você não tem, as invejas que você sente, os cursos que você não conseguiu fazer, que são as coisas que nos limitaram, nos frustraram, se você ficar nisso, é a espiral do caos. Isso te leva para o esgoto da vida, para o negócio pior. Aí o Satanás entra em cena, nós temos 3 inimigos, pecado, mundo e Satanás, e coisas físicas, emocionais e espirituais, que vai te falando, você é trouxa mesmo, você é idiota mesmo, você casou com a mais feia mesmo, e você tem uma profissão medíocre mesmo. E isso aí o Satanás está falando, está vendo, você é isso. Aí você vai indo, cara, a turma é feliz e eu essa vida. Então, você ficou com a pior parte da história. Aí aqui está o grande lance.
O assunto da carta é Jesus, entendemos? E aí ele diz o que ele fez e ensinou. Quando, se você não é o centro da história, esquece da sua vida e começa a aprender muito mais sobre o dono da história. Todas as vezes que você volta para a Escritura, que é onde a gente mais aprende sobre Jesus, que a gente escuta as pregações sobre Jesus, e você vai ouvindo o que, que ele fez, cara, aí você fala, tem solução para mim. Vai ter jeito. Porque tinha coisas que tem em Lucas também. Tinha uma história, então, de uma mulher que ela estava há 18 anos encurvada. Tinha. Uma senhorinha tinha. Tudo isso na Bíblia é verdade? É verdade literalmente? É verdade literalmente. Creia. Um camarada foi engolido por um peixe. Ele era grande. Chama baleia. Não está escrito baleia, mas era grande. E ele engoliu ele. A morte engoliu Jesus por 3 dias? Engoliu. E ele voltou? Ele voltou. Essa senhorinha tinha 18 anos que ela estava encurvada? Tinha, está escrito na Bíblia. 18 anos, uma senhora. Ela era encurvada? É. Ela tinha por horizonte os próprios pés? É. A vista dela era o chão. Ela não via os horizontes, o horizonte, porque ela era encurvada. 18 anos? 18 anos é muito tempo? É muito tempo, cara. 18 anos olhando para baixo, encurvada, sem poder se endireitar? 18 anos. É, está na Bíblia? Está na Bíblia essa senhora. O que aconteceu com ela? Um dia num culto, numa sinagoga, Jesus era o pastor, o pregador, ele estava pregando. E essa senhorinha, quem já foi em sinagoga sabe, o lugar das meninas não é aqui na frente. Ela tem um lugarzinho dela, separado dos meninos. Ela estava, agora pensa uma multidão dentro de uma sinagoga. Homens, prioritariamente, aquele jeito, é monocromático, porque eles usam aquela cor deles, né? Os chapéus, então assim, você não, é difícil ver. Eu estou vendo muitos de vocês aqui, mas individualmente é muito difícil ver, né? Mas diz o texto que essa senhora, há 18 anos encurvada, estava muito provavelmente mais para trás. Por ela ser encurvada, ela era menos vista que as demais mulheres, porque ela era mais baixinha, por estar encurvada. As outras apareciam mais, talvez com seu véu, estavam lá. Diz o texto que Jesus pregando esse sermão na sinagoga, ele viu a senhorinha lá, olhou para ela e falou, se endireita, coração. Imediatamente, ela se endireitou, diz o texto. E ficou boa. E deu glória a Deus. Porque quem vê aquela mulher de 18 anos em forma de L, e de repente ela muda? Glória a Deus, o que aconteceu nessa sinagoga aqui? Louvado seja Deus, a mulher se endireitou. Quem viveu isso, falou, eu tô jovial hoje, né? Caraca, velho! A mulher ficou de pé. Ela está, olha lá, ela tem peito. A gente nunca tinha visto aquela senhora. Ela é grande, ela está de pé de novo. Quem viu, porque a gente é egocêntrico, né? Na hora, você olha para o seu BO e fala, cara, esse meu casamento está podre, há 18 anos, essa mulher ficou direita, tem solução para o meu casamento. Jesus está me vendo aqui? E meu casamento, Jesus? Tem como endireitar ele, não? 18 anos com uma mulher ruim? Me ajuda. Eu estou sofrendo do fluxo de sangue. Sofrendo, tem jeito para mim? Quando você escuta as coisas que Jesus fez, que você não é o centro da história, dá um quente dentro aqui que você fala, rapaz, os impossíveis para os homens são possíveis para Deus. Tem solução, então meu filho pode voltar para o evangelho, minha esposa pode se converter ao evangelho, eu posso ser curado, sim, de coisas físicas, porque muita gente... Por que Deus gastou tanto tempo falando de cura física? E depois ele perdoava pecados, para mostrar a importância, né? Mas ele também curava fisicamente. Ele poderia depois voltar a ela. Entendeu que eu tenho poder? Volta para o L, vai dar glória a Deus encurvada, mas salvo em Cristo Jesus. Poderia, que ele mostrou o poder, agora gostou, sou poderoso, volta. Porque você não precisa disso, a gente não precisa mesmo. Eu não preciso dar glória a Deus só porque eu estou bem. Eu posso dar glória a Deus encurvado uma vida toda. Tem gente que vai sofrer uma vida toda e dá para dar glória a Deus. Não é pela bênção, né? Mas ele tem poder. E ao ver isso, me enche de esperança. Quando eu fico pensando só na minha história, aí a vida fica muito chata. Porque é muito chato mesmo a vida sobre mim, sobre você. Porque a gente não é Deus, porque a gente é limitado. Quem tinha quebrado? Cheio de trauma, cheio de coisa. Agora, se eu vejo o que, que Jesus fez? Ele fez isso e fez várias outras coisas. O Bartimeu passou a ver, essa mulher ficou endireitada, o Zaqueu parou de ser malandro, parou de ser corrupto, e várias outras histórias, né? O caminho de Emaús, os meninos creram, histórias como o rico e o Lázaro. A gente vê que... Gente, aqui tem outra coisa, né? É importante dessa de... Bom, mais para frente a gente fala sobre isso. Então, aqui, o assunto da vida... É sobre Jesus. E aí o texto diz as coisas que ele fez e ensinou. Então, quando eu vou ouvindo as coisas que Jesus fez e vou crendo nas coisas que Jesus fez, eu tenho mais esperança e expectativa de vida. E isso dá combustível para eu crer que no caos, como estiver, governo, país, planeta, situação, eu tenho esperança. Porque a história não é sobre uma guerra que está acontecendo. É sobre um Deus que é o Senhor dos Exércitos, que manda em todas as coisas. Agora veja o texto que ficou uma aplicação boa para mim e para vocês aqui também. O texto diz,
as coisas que Jesus passou a relatar, as coisas que Jesus ensinou e fez? Não, não está escrito assim não, na sua Bíblia não. Está escrito as coisas que Jesus fez e ensinou, não foi? Então primeiro ele fez, não foi? Jesus foi, ele fez e depois ele ensinou. É muito menos hipócrita alguém que fica falando para você fazer alguma coisa que ele não faz. Não tem um monte de gente que paga sabão e fala coisa que você fala, ah, hipócrita. O camarada, tem pastor que faz isso. Prega o evangelho, fala para os outros, o cara não fala. A esposa não vê ele falando de Jesus para ninguém. Não fala para um frentista, não fala para uma vendedora de loja. Não fala de Jesus para ninguém e fica mandando a igreja falar para o povo. E quer teologizar, é ovelha que faz ovelha, e não sei o que lá. O negócio é individual, irmão, você tem que fazer. Né? Então é muito melhor você crer em alguém que faz e ensina, ou alguém que ensina e eventualmente faz. Tal. O modelo parece que é fez e ensinou. Então Jesus fez e depois ele falava, segue-me. Segue-me. Ele ia fazendo, o pau ia quebrando, ele falando, segue-me, vem comigo. E aí ele fazia o discipulado. Aplicando a mim a vocês, é meio que isso. Eu preciso, na vida e sociedade, ganhar o direito de ser ouvido. Simples assim. Por que as pessoas não creem no evangelho? Porque a minha vida, sua vida está podre. Porque se a gente fosse diferentão, se a gente tivesse um jeito diferente, no caos a gente reage diferente, no meio da greve, da firma a gente é diferente, no meio do desacato, no meio da falação mal dos outros, a gente está na Copa de um jeito diferente, a nossa conversa no cafezinho ela é diferente. À medida que a pessoa vai vendo o que você faz, a sua planilha é melhor do que as outras, você não faz para ficar livre, você não tem um negócio, agonia do bater o cartão e vai-se embora, e quando precisa de alguém para fazer um favor, e é favor, não vai ganhar nada por isso, a sua mão não levanta, você não levanta a mão para fazer, você não é voluntário, você não é amistoso, amigo, você não escuta as pessoas, você quer falar o seu B.O., não quer ouvir o B.O. do outro. Então, pelo que você faz, aí depois você quer falar do Senhor Jesus. Te dá um quente aqui que o pastor falou para você pregar, você volta amanhã, segunda-feira, animado para falar de Jesus. Aí o cara do trabalho olha para o outro lá, o outro perdido, fala assim, hipócrita, né, esse bicho aqui é hipócrita, né? Nunca falou agora, pagou de crente aqui agora. Vim falar que Jesus pode resolver meu casamento. Calma, toma um café com o cara. Fala que o seu casamento também tem lutas. E que você também já desacatou sua mulher. E que é difícil. E que tem dia. E como é que você está? Escuta a história dele. Você está com ela há quanto tempo? Vocês começaram a brigar por quê? Mas quando você casou, o que você gostava nela? Vai tentando ganhar o coração do cara. Aí ele vai te vendo, vai conquistando. À medida que ele viu na sua vida o que você fez, aí você fala, cara, tem solução para esse casamento seu aí, tá? Eu vou te falar, tem solução. A gente pode estudar um livro revolucionário de um Deus que veio na Terra e que em algumas poucas lições, se eu te mostrar algumas diretrizes morais para casamento aqui, até malandro se seguir, salva casamento. Porque funciona para qualquer um, sendo crente ou não. Se seguir as escrituras, para crente ou descrente, eu resolvo qualquer casamento, irmão. Eu estou falando na minha força, não, na força do Senhor Jesus. Se seguir os mandamentos, qualquer casamento tem solução. Qualquer, qualquer. E aí, se você faz isso, primeiro ele viu no seu testemunho, estou aplicando para mim, para vocês, tá, queridos? Fez e ensinou. A gente precisa ser como Jesus, aí depois você ganhou o direito de falar sobre Jesus. A gente, apressadamente, quer falar do Senhor Jesus, se converta, pecador miserável, esse jeito você está fazendo errado, não pode. Relacionamento homossexual, não pode, adultério, e é por isso que você está assim. Não é assim. Não é assim. Você tem que entrar por baixo. Eu também já tive vontade de trair, todo mundo tem esses desejos internos, e o Senhor Jesus diz que quem pensou por dentro já é culpado desse mal. Eu tenho empatia pelo que você está falando, graças a Deus eu não cheguei a fazer, mas você entendeu? Bom, é isso, já tocou o primeiro sinal. Amém, queridos? Última parte? Comentários? Última parte, a carta, o assunto da carta, o destinatário da carta. Olha que top, das galáxias. Olha que legal. O destinatário. Para quem que ele escreveu isso aqui? Para o Teófilo. É muito legal. Ninguém sabe quem é esse Teófilo, tá? Ninguém sabe. Ele apareceu aqui, ninguém sabe. Mas ele escrevendo, um cara que é médico, que é detalhista, que é estudioso. Rapaz, ele escreveu para o Teófilo. Né? Ele escreveu para esse Teófilo. Aí a gente fala sobre, vamos aplicando aqui já, né? A gente fala que a gente tem que ir por todo mundo e pregar o evangelho. A gente tem que pregar para todo mundo, como a gente falou na outra aula. Todo mundo é muita gente. Todo mundo é muita gente. Todo mundo, nós não vamos pregar. Para todo mundo, nós não vamos pregar. Pode gravar um negócio desse aqui, soltar no YouTube, alguns mil vão ver. Todo mundo não. Todo mundo não. Como é que faz para todo mundo? Todo mundo é muita gente. O muita gente é feito de pessoas, de gente, de uma pessoa, de um ser humano. Como que a gente faz? Eu e vocês, o destinatário da sua carta da vida, que é você, com o assunto que é Jesus, que está dentro da minha, da sua história, e deve exalar nos feitos e na fala, tem que ser para alguém. E eu estou dando uma dica aqui, inspirado no que a gente está lendo aqui. Quem é a pessoa que nós vamos pregar segunda-feira? Marca um. Você tem que ter um Teófilo para você. É sobre isso aqui, eu creio. Tá? Quem que é o destinatário? Porque pregar para todo mundo dilui. E você acha que você está pregando para todo mundo. Você tem que pegar um funcionário da loja,
Você tem que pegar um funcionário da sua empresa, você tem que pegar um colega de trabalho, você tem que pegar um parente da família, e normalmente a gente vai errar, tá? Mas quebra o pau, escolhe um lá, que normalmente a gente acha, esse aqui está molinho para o evangelho. Vem o que está mais longe. É o Paulo, que matava crente, quando veio ficou crente, ninguém creu para pregar para ele, teve que Jesus pregar para ele, veio a luz, e o próprio Jesus pregou, porque ninguém queria pregar para Paulo, creio eu, né? Porque o cara mata crente. Normalmente a gente escolhe mal, mas escolhe alguém, até para você treinar a pregar. Escolhe um do trabalho, tem que ter um CPF, uma pessoa, qual o nome dele? Qual o nome dela? Escolhe o seu Teófilo, prega para alguém, até dar ruim. Até você tentar, ele falar assim, para de falar de Jesus. Deu, eu não quero ouvir mais. Esse sangue não está mais no meu ombro, partiu, outro Teófilo, pega outro. Porque é sobre alguém. E sabe por que isso é muito importante? Quem aqui é salvo e crê no Senhor Jesus como Senhor Salvador da sua história? Quem pregou para você, cara pálida? E se essa pessoa que pregou para você, eu falei para a Nandinha, a gente teve uma noite de paquera, sogrinha ficou com as crianças, dá um glória a Deus aí, igreja. Tivemos o Vale Night, que a gente chama. Então, tive um tempo especial com a minha princesa, e a gente conversando, e eu lembrando do mercado de financeiro, mercado de ações, né, fui bancário, aí eu falei, Nandinha, tem umas mulheres que pegam uns camaradas, a gente estava falando de alguém que estava separando, acho que a gente estava falando de alguém que estava separando. Aí eu falei assim, tem umas mulheres que pegam o cara na baixa, quando a ação está valendo nada. Pega o cara na baixa, e a hora que a ação estoura de preço, ele separa, ela separa, deixa o cara. Mas pegou na baixa, cresceu junto, comeram farinha, até chegar no filé. Aí pira, com as delícias da vida, e deixa a mulherzinha da mocidade, ou deixa o esposinho da vida dela. Né? Eu falei, Nandinha, você não me pegou na baixa, não. Você me pegou em prejuízo. Porque, sinceramente, eu conheço a minha história, a Nandinha também. Não tem lógica. Mas o que eu estou querendo dizer para vocês aqui com essa história? Se Deus não usasse a Nandinha, que eu tenho dívida eterna e moral, não só como esposa com ela, porque ela me levou ao Senhor Jesus. Então, assim, ainda que eu odiasse a Nanda, eu tenho um negócio comigo aqui que, rapaz, essa mulher me levou aos pés do cordeiro. Se eu tiver que dar um rinha para ela que eu dou, se eu tiver que dar uma vida para ela que eu dou, eu tenho dívida moral com a Nanda. Por quê? Porque se ela não tivesse pregado para... Eu fui o Teófilo da Nanda. Se ela não prega para mim, eu não estava aqui. Estava porque a gente queria no Deus soberano, né? Mas assim, na história, Deus decidiu usar, tem médicos, detalhes estudiosos, usar essa mulher gata, hoje ela está aqui, linda, maravilhosa, espetacular. Ela veio nesse Teófilo e graças a elas me mudou. A minha pergunta que eu faço é, eu estou falando para vocês sobre a nossa vida ser carta, o assunto da nossa vida ser o Senhor Jesus, o destinatário é alguém. A minha pergunta é, eu perguntei se vocês são crentes, e se alguém não prega para você, se esse alguém fosse você, e alguém não teve paciência de escrever, porque se Lucas escreveu, Lucas, o Evangelho de Lucas, são 24 capítulos apresentando o Senhor Jesus, não satisfeito, detalhista, médico, ele falou que fez pesquisa curada, vai falar ordenadamente, né, do jeito dele lá, ele me vem e mete mais 28 capítulos em Atos para o Teófilo, para falar um pouco mais. Então ele gastou energia escrita, médico, tendo rim para cuidar, coração para cuidar da equipe missionária dele, ele me vem escrever para um camarada, 24 capítulos, depois mais 28 capítulos. E se fosse você o Teófilo e alguém cansasse e não quisesse pregar para você? É isso que eu estou querendo dizer. Tem um Teófilo aí esperando a sua preguiça de você fazer alguma coisa. Porque se fosse você, importava. Uma pessoa importa. O rico e o Lázaro, quando o rico vai para o inferno, ele fala, volta lá para falar com o meu parente. Porque um importa. E eu estou falando se esse um fosse você. Essa é a minha tese. Se o destinatário fosse você, como é que você não fala para essa pessoa? Porque você está salvo. Aí agora eu não ia falar, cara pálida, eu ia falar a cara de pau. Mas pega mal a falar isso, faz de conta que eu não falei. E se fosse você? Aí você não ouviu o evangelho, porque um preguiçoso não quis escrever. 24 capítulos, toda a história de Jesus, tudo que ele fez e ensinou. E depois viu que o cara não entendeu, falou, vou fazer mais 28 capítulos. Porque você é preguiçoso, você quer descansar. Você quer ver outra série de Netflix, você quer fazer a próxima viagem, você quer comprar o próximo carro, você não tem tempo para gastar com outro. Aqui o destinatário foi uma pessoa, uma só, tem toda a teologia, obviamente, né? Estou aplicando aqui a nossa aulinha de hoje, ele fez por isso. O versinho mais famoso da Escritura, João 3,16, foi dito para uma pessoa, e parece que foi no escuro, não foi? De noite, que Nicodemos sai aqui na espreita, ele não quer que os outros vejam, não é essa a história? Que ele não quer aparecer com os outros, Nicodemos vem onde Jesus está, fala assim, você só pode ser Deus, porque fazer essas estranhas que você está fazendo, não tem outra, me explica esse negócio. Aí ele falou, você tem que nascer de novo, se não nascer de novo, tem... mas como é que eu vou nascer de novo? Teólogo, cara, Nicodemos, fazendo pergunta idiota. Como é que eu vou nascer de novo? Aí ele falou, você é do Espírito, Zé, é do negócio e tal. E aí vem o versinho mais famoso do mundo, porque Deus amou muito, está na conversa dele com Nicodemos de noite, no breu. Uma pessoa virou o versinho mais famoso da Escritura.
Então, a gente não sabe o alcance que pode ter se eu e você, nessa manhã, a gente decidir ser uma carta, ser um veículo, levar a notícia que é Jesus para alguém. Pensa num CPF. A gente não sabe o que Deus pode fazer. Eu já fiz essa pergunta para alguns de vocês aqui. Quantas sementes tem uma laranja? Acabou o tempo. 6 a 10 sementes. 6 a 10 sementes tem uma laranja. Segunda pergunta. Quantas laranjas tem uma semente? Aí vai saber, Carlitos. Vai saber. É sobre isso. Ele escreveu para Teófilo. Sabe o que Deus fez com o esforço de um médico, que era médico, super ocupado, decidir pregar o evangelho para uma pessoa? A carta dele virou Bíblia, irmão. Quantas pessoas estão sendo abençoadas? Olha aqui quantos nós somos aqui hoje, nessa manhã, ouvindo uma trisca, a introdução da carta do médico para o Teófilo. Você não sabe o que pode acontecer se você decidir abrir a boca e viver uma vida para a glória de Deus. Através da sua profissão. O que você vai fazer? Faxinar uma casa para o Senhor Jesus? Faxinar uma casa para o Senhor Jesus, como a gente falou, não é varrer louvando. É varrer bem. É não botar embaixo do tapete. É passar um pano depois. E falar, você não viu, tinha uma poeirinha aqui em cima do ar-condicionado. É fazer bem. O que você faz no secreto para a glória de Deus, você não sabe onde pode chegar. A cartinha de Lucas virou Bíblia e está abençoando gerações porque esse camarada pregou o evangelho para uma pessoa, né? E Deus usou. Vamos encerrar? Perguntas? Vamos encerrar com uma história? Muitos de vocês conhecem Shakespeare, certo? Romeu e Julieta é de Shakespeare? Romeu e Julieta? Uma obra de Shakespeare? Romeu e Julieta estão dentro da história que Shakespeare está escrevendo. Romeu e Julieta conhecem Shakespeare? Não. Claro que não, gente. Claro que não. Romeu e Julieta, eles estão na pena de Shakespeare. E Shakespeare escreveu a história de amor deles. Eles conhecem Shakespeare? Não! Mas tudo que eles são é por causa da pena de Shakespeare. A única forma deles conhecerem a Shakespeare é se Shakespeare entrasse na história. Se ele vira personagem e entra na história e começa a falar assim, Romeu, eu que escrevi sua história. Eu sei como vai acabar a sua história. Eu conheço a sua história. Eu conheço a sua personalidade e seus detalhes, porque foi eu que te criei. Romeu ia olhar e falar assim, Julieta, o bicho está pirado. Ou então ele ia crer. Essa é a história do evangelho. Eu e você, nós estamos vivendo uma história e que às vezes a gente se confessa como crente, mas a gente nega o autor da história. Ele não existe para muitos de nós. E para vários lá fora que não são crentes, muito mais. Eles estão vivendo a história achando que é sobre Romeu e Julieta. Agora, se Shakespeare entrar na história e se revelar, bum, eles podem então ser humilhados e viver toda a história, que é a mesma história, com um novo sentido, sabendo que vivem para a glória de Shakespeare. Quem é famoso é Shakespeare, que fez Romeu e Julieta. O nosso Senhor e Salvador entrou na história, entrou numa profissão como carpinteiro. Ele não perdeu 30 anos da vida dele na profissão, porque teve 3 de ministério. O ministério dele foram 33 anos de vida. Tem a ver alguém se submeter àquilo, porque ele ganha o direito de ser ouvido. Ele fala que ele foi tentado em todos os pecados que eu e você somos. Isso é empatia. Ele viveu a história, ele encarnou. Então ele entra na história como eu e você, ele ganha o direito de ser ouvido, porque ele fez. Ele sabe o que é pegar uma madeira bruta, lixá-la e transformá-la para uso. E é isso que ele faz com o evangelho. Ele me pega e te pega com madeira bruta, me lixa, me serra, me aperta, me cola, me ajeita, voa lá. Cadeira, mesa, com um propósito para a glória de Deus. Para que muitos sentem, para que muitos comam sobre a mesa que eu fui feito. Esse é o Deus que entrou na história e se revelou a mim para vocês, para poder potencializar a minha e a sua vocação nessa vida. Amém, queridos? Amém. Vamos orar? Já tocou o segundo, a gente avançou um pouquinho. Vem cá, Lu, faz essa oração aqui, por favor. O Lu vai orar e a gente encerra nossa aula de hoje. Desculpa ter avançado o tempo aí. Deus, obrigado por tão grande amor e